aqui, no alto do Palácio dos Átridas, aos deuses eu peço há muitos longos anos que me liberem dessa vigília cansativa. Há 10 anos estou sempre atento, noite após noite, olhar o céu, esperando a todo instante o sinal do fogo, o sinaleiro que vai nos dar a notícia da queda de Troia. São ordens da rainha, mulher de ânimo viril, sempre persistente na esperança. Sempre quando faço meu leito nesse chão duro e molhado de orvalho, sem conseguir dormir, eu tenho medo. Medo que afasta minhas pálpebras pesadas de cansaço. Tento cantarolar em busca de estímulos, mas são só soluços que saem de minha garganta. Choro as desventuras dessa casa, num outro tempo tão feliz, tão infeliz agora. Que vem o fim de minhas incontáveis fadigas, com a mensagem clara ainda não recebida. É o sinal! É o sinal! É o sinal! Escutem todos! É o sinal! Ouça, minha rainha! É o sinal! Escutem todos! Logo vamos ter em Argos muitas danças e sonoros cantos! Venha, meu rei! Venha para que eu possa estender minhas mãos e te dar boas-vindas! É o sinal! Guerra partiram desta terra. Eram tripulados pelos homens de Argo e pelo rei Menelau, e pelo seu valente irmão, o rei Agamenon! Agamenon! Seu grito de batalha foi tão assustador que repercutiu nos céus. Já que era fruto de um rancor muito justo, foi o próprio Zeus, sempre zeloso pela hospitalidade, que mandou os gregos contra Paris, o raptor de Helena, a bela esposa de Menelau. Por causa dela, muitos homens, gregos e troianos, travaram 1000 batalhas ferozes. Nós ficamos aqui por sermos velhos. O ardor do nosso peito é igual ao dos jovens. Mas Ares não nos quer em seu cortejo. Nós não somos mais úteis para o deus da guerra. Nobre Clitemnestra! Pode nos informar o que está acontecendo? Que notícias te fizeram realizar com tanta pressa esses rituais de proteção? Os deuses do céu e das profundezas ostentam os altares cheios das mais ricas oferendas. Por toda a cidade, o incenso vai ao céu, levando a chama. Nós estamos confusos, inseguros. Não sabemos se devemos comemorar ou se devemos ter medo. Falar ainda posso. Ainda lembro. Ainda lembro. Ainda lembro e sinto como se visse agora o prenúncio de triunfo que se mostrou aos bravos combatentes naquele dia. Dois irmãos valentes reenfiaram por vingança e por rancor amargo para Troia levaram gregos guerreiros. Valentes, lutadores, hábeis lanceiros, acreditaram e
em presságio favorável, de tuas águias vistas num céu adorável, que atacaram terríveis uma pobre lebre, desesperada se contorcia como em febre, na luta por fugir da triste morte. Foi em vão, não teve sorte, o mais forte vence sempre. Morreu alegre e os filhos em seu ventre. Tristeza canta tristeza, e nós não as águias bravas, interpretou a vitória em seu caminho, trazendo de Troia joias raras e escravas. Mas avisou que é preciso ter cuidado para evitar a Argos um duro destino. Adeus, Argos, nos traz um mal elevado. Foi castigo, avisou o vaticínio. Tristeza, canta tristeza, e possa o bem triunfar. Tristeza, canta tristeza, e possa o bem triunfar. Navios permaneceram parados por muito tempo por falta de ventos favoráveis. Com as velas descidas, ócio, fome, a dispersão de homens e a morte de jovens naquela espera longa e interminável. Ouviu-se então a profecia mais cruel? Um profeta interpretando Ártemis anunciou o sacrifício necessário para que essa deusa mandasse os ventos propícios. Disse Agamemnon: será atroz o meu destino se resisto? Será atroz matar minha própria filha, minha Ifigênia, tão amada? Qual dos caminhos me trará mágoa menor? Será possível abandonar a expedição traindo tantos e tão fiéis aliados? Por certo está com eles a justiça. Se querem um sacrifício capaz de trazer o nosso bem, então que seja feita a vontade do povo. A decisão foi tomada num instante. A que extremos de temeridade um homem pode ser arrastado? Como pode Agamemnon se atrever ao holocausto de Ifigênia, sua filha? A fim de que os navios gregos fossem recuperar a traidora Helena? As súplicas da vítima, os gritos comoventes pelo pai, a idade virginal. Nada, nada comoveu os guerreiros ansiosos por saciar sua sede de combate. Depois da invocação a todos os deuses, o pai ordenou o sacrifício da filha. Ai, como se fosse um cordeiro indefeso, a Ifigênia foi colocada no altar do sacrifício. Uma mordaça brutal comprimia os seus lábios, trêmulos de medo. E quando caíram por terra suas vestes, ela olhou suplicante para cada um dos seus algozes impassíveis. E os que viram Ifigênia agora mudam. Quantas vezes a viram cantando no salão de Agamemnon? Cantava hinos em louvor ao seu amado pai, com uma voz mais doce que uma donzela pode ter. A arte do profeta não mentiu. Não sei o que aconteceu depois que os navios partiram. Chegando o dia, tudo será revelado. Thank you.
as notícias que trazes, sejam boas ou más. Que esse dia amanheça repleto de alegria. Trago notícias mais que favoráveis. As forças gregas dominaram Troia inteira! Por favor, pode repetir? Acho que não ouvi muito bem. Os gregos capturaram Troia. Ouviram agora? Oh, eu não consigo conter as lágrimas de tanta satisfação. Teus olhos falam bem de tua lealdade. Mas quem garante que isso é verdade? Se os deuses não quiseram me enganar, é verdade. Rainha, será que não foi um sonho? Não creio em visões de mente adormecida. Então, nos revele, quando a cidade foi tomada? Ontem à noite. E que mensageiro viria tão depressa? Hefesto, deus do povo, mandou sua chama pulsando uma lúcida, atravessando montes e mares, transmitida por gente alegre. A mensagem é nítida. Argos venceu Troia. Não foi em vão que coloquei homens no percurso da mensagem. A glória desse feito é igualmente deles. Eis a evidência que posso oferecer. Veio de Troia, mandada por meu senhor. Ai, rainha! Mas agora nós já podemos louvar aos deuses. Pode explicar melhor, por favor? Uma dolorosa mágoa está brotando.
no coração dos irmãos Átridas Vingadores. Lá na distante Troia, jazem por terra gregos mortos na época mais bela da existência. Conquistadores, sim, mas engolidos na hora extrema pelo chão vencido. Os deuses guardam a nítida visão de tantas mortes. Com o tempo, as negras fúrias vingadoras envolvem o mal que vence justamente. Sem sombra de esperança, ninguém escapará! Um clarão está chegando até Argos. E agora o comentário em toda a cidade é: será que é verdade ou será um engodo armado pelos deuses? Seria pueril ou insensato dar créditos a mensagens planejantes? A decepção sucede à esperança. Agora vivemos em glória, Agamenon, em todo o nosso tempo.
Daqueles que ofenderam o povo grego, sendo traiçoeiros após terem recebido honrosa hospitalidade em nossa terra. As divindades escolheram que o sangue dos culpados fosse derramado em uma esmagadora derrota. Destruímos Troia completamente. A cidade majestosa foi reduzida a cinzas. Eles quiseram roubar uma mulher grega e acabaram recebendo a ruína. Nossos homens invadiram Troia. Desceram do cavalo, abriram os portões da muralha que cercava a cidade e o exército grego devastou tudo que havia pela frente. Vencemos com astúcia e por vontade dos guerreiros. Quanto ao que vocês me disseram, há poucos homens que conseguem festejar a vitória de outros. A inveja do triunfo alheio faz com que os incompetentes sofram cheios de respeito. Mas fiquem descansados. Eu sei distinguir claramente uma amizade verdadeira de um sentimento hipócrita. Vamos realizar debates públicos. Assim saberemos quem foi fiel ao rei e quem não foi. Somos vitoriosos. Eita! Mas devemos ter cuidado com aqueles que podem nos prejudicar. É preciso cortar o mal pela raiz. Como aguardei por esse retorno! Não vou ter vergonha de confessar minha impaciência amorosa em frente aos queridos cidadãos de minha terra. Como foi dura e difícil a minha vida solitária enquanto meu marido queria a vitória. Quanta angústia passei! Se tudo que me disseram fosse verdade, eu teria morrido mil vezes, de muitas maneiras distintas, tendo o corpo todo perfurado, todo tipo de ferimentos, totalmente dilacerado. Tantos disparates me deixaram aflita, confusa, com medo. Por causa disso, buscando deixar nosso querido Orestes em segurança, ordenei que ele fosse levado para longe daqui. Como poderia deixar meu amado filho em meio a essa insegurança? Como poderia não proteger aquele que é a nossa mais rica esperança? Tive medo, sim, dos riscos que corri em Troia e de uma possível rebeldia do povo grego no caso de uma derrota. O povo não desculpa os perdedores. Agi com amor e com prudência. Esses 10 anos foram muito difíceis para mim, Agamemnon. Minhas lágrimas secaram. Não consigo mais chorar. Quantas noites em claro eu passei esperando um sinal do teu retorno e nada acontecia. As fogueiras não se acendiam, anunciando a vitória. Era desesperador. Quantos pesadelos, quantos tormentos. Por isso hoje eu estou tão orgulhosa desse homem que retorna vitorioso pro lar. Tu é o nosso herói, nosso salvador. O braço firme que lavou a honra do povo grego. Tu é a luz da aurora que ilumina a nossa noite escura. Merece todos os elogios do mundo. Chega de sofrimento! Venha, meu querido. Mas antes, não põe em nosso chão os mesmos pés que devastaram Troia.
providenciei tapetes cor de púrpura para tua chegada. Os deuses vão conduzi-lo ao lar que não vê há tanto tempo. O resto será cuidado pelas leis do infalível destino. Filha de Leda e guardiã da minha casa, a tua fala se igualou à minha ausência, ambas excessivamente longas. Além do mais, não fica bem me elogiar tanto assim, mesmo que eu mereça. E mais, hoje eu não quero saber do luxo de mulheres. Não me olhe assim, boquiaberta, como se eu fosse um ser supremo. Não quero esses tapetes. Todo este luxo pode trazer ressentimentos em meu caminho. Estas honrarias são dignas dos deuses, e eu sou um simples mortal e tenho receio de pisar nestes ricos tecidos. É preciso ser prudente. Revela francamente teus reais propósitos. Os meus propósitos já foram todos revelados. Tu jurou aos deuses ser modesto? Se agir assim, foi por pura inspiração. Tu acha que Príamo iria ter a mesma atitude? De certo, marcharia sobre os teus tapetes. Então ninguém vai te censurar. O julgamento popular, esse é implacável. A inveja só não existe onde não há valor. Isto não é assunto de mulher. Os vencedores também podem se portar como se tivessem perdido. Deveja vencer esse debate. Confie em mim e desfruta das honras da tua vitória. Está bem, vou andar sobre os teus tapetes. Mas que me tirem agora esta sandália suja de sangue. Que nenhum deus considere uma afronta este excesso de honrarias e traga ruína nesta casa. Agora basta! Chega deste assunto. Quero que cuide com o zelo desta estrangeira. Foi um presente que recebi de todos os meus guerreiros. Os deuses são benevolentes com grandes vencedores. Ninguém aceita o cativeiro de boa vontade. Faça o que te peço. Seja gentil com ela, já que resolvi entrar no palácio sob os teus tapetes. Podemos tingir de púrpura quantos tapetes quisermos. Palácios não combinam com limitações banais. Temos que festejar o retorno do rei com honrarias à sua altura. Ah, Zeus, cuida para que meus planos tenham bom termo. Ajuda a concluir a minha obra. Eu presinto algo terrível, apesar do retorno do rei. Meu coração não consegue ficar tranquilo. Ah, eu também. Eu sinto o inexplicável pânico. Ao invés da paz que eu deveria sentir com esse regresso. Vem logo pra dentro tu também, ó Cassandra, já que o Todo-Poderoso Zeus te mandou compartilhar sem mágoa e sem rancor da água purificadora dessa casa. Aqui tu vai ficar não muito longe do altar dos deuses, junto com outros servos que são guardiões fiéis de nossas incontáveis bens. Não seja orgulhosa, vem logo. Não é pequena a tua sorte de ficar submissa a nobres donos de fortuna muito antiga. Os novos ricos são cruéis com seus escravos em tudo, sempre e sem qualquer comedimento. Aqui tu vai ser tratada com a dignidade justa, para uma serva. Vamos, estrangeira, ela tá falando contigo. Tu não tem outra escolha, só te resta obedecer. Vamos, entra! Se ela não fala em sua terra língua exótica, como a dos bárbaros, vou tentar me expressar de acordo com seu ânimo. Vai aprender a ser obediente aos mandamentos da razão. Ai, desventurada, entra no palácio e cede ao teu destino. Não vou perder meu tempo aqui com ela. Estão lá dentro, junto ao fogo aceso, os animais prontos para o sacrifício. Se queres ter a tua parte, anda logo. Se não, faz ao menos um gesto com estas mãos exóticas. Ela precisa de um intérprete. Ela está se comportando como um animal selvagem. Não é apenas isso. Parece desvairado, demente, sem perceber o que realmente é. Um troféu de guerra, de terra vencida e saqueada a pouco. Tua terra foi vencida. Tu tem que te submeter. Ou esta tua indocilidade impertinente vai acabar se esvaindo em uma espuma de sangue. Viu? Espuma de sangue. Espuma!
Ai, Apolo! Apolo! Apolo dos caminhos! Por que que tu tá fazendo isso comigo? Comandante de incontáveis naus guerreiras, destruidor de Troia.
Não percebe ainda os golpes assassinos que a cadela odiosa lhe prepara entre bajulações? A audácia enorme! A fêmea mata o próprio macho! Se me dão crédito ou não, é indiferente. O que me importa? O que tiver de ser virá. Vocês mesmos aqui presentes hão de reconhecer em mim, horrorizados, uma profetisa verdadeira até demais. Todos verão em instantes a morte de Agamemnon. Ah, cala a boca ou fala direito! Não há remédio para as minhas preocupações. Ou se for destino, mas eu não quero que seja. Formulem suas preces. Outros já cuidam de matar. Por que razão ainda conserva esse colar? Vocês estão vendo? Apolo me despoja hoje do meu aparato profético. A morte ou desenlace é o que o Deus profeta destina à profetisa que antes me inspirou. Ele me castiga porque eu fugi aos seus desejos, apesar de ter prometido me entregar a ele. Em vez do altar do meu venerável pai, me aguarda o fio da navalha. Mas não há morte sem a vingança de algum deus. Vai chegar um dia mais um vingador, o nosso, nascido para exterminar a própria mãe e vingar a morte em glória do seu pai. Um exilado errante, expulso dessa terra, vai regressar para assentar a última pedra no edifício de desgraças dessa família. Vou aceitar o meu destino com firmeza. Vou ser valente ao enfrentar a morte certa. Que o meu sangue jorre de um golpe certeiro e rápido. Que a doce morte venha me fechar os olhos na hora final. Mas se previu a própria morte, por que aceita esse sacrifício com tanta resignação? Chegou a hora. Lutas não me salvarão. Ai, mulher corajosa! Quem é feliz não escuta esses elogios. Pobre de ti, meu pai! E de teus nobres filhos! Hoje, e o
justiça chegou a hora. Animadora luz do dia, da justiça chegou a hora. Os deuses vão, chegou a hora. Castigar os homens, chegou a hora. Vigiar do alto, chegou a hora. Os crimes da terra, chegou a hora. Tá morto o homem, a saber, morreu rei. Tá morto o homem, a saber, morreu rei. Foi vingança pelos crimes de seu pai. O filho pagou o crime do pai. De fato, Atreu, senhor de todo este país e pai de Agamemnon, expulsou Bolchestes, meu pai e seu irmão. Para ser mais claro do próprio lar e da cidade onde vivia, imaginando que seu poder estava ameaçado. Um dia, meu infeliz pai voltou como um simples forasteiro. No primeiro momento foi recebido muito bem. Atreu fingiu acolher cordialmente, usando como pretexto a realização de um dia de holocausto, regalando meu pai com os corpos retalhados dos seus pobres filhos. No prato enorme, embaixo foram postos antes os pés e as mãos. E em cima, para escondê-los, outros pedaços das crianças de verdade. O prato foi dado a meu pai, o único convidado para o banquete. Quando percebeu que estava comendo, ergueu-se, recuou e, entre gritos horríveis, vomitando algum pedaço que havia engolido, lançou tremenda maldição à família. Assim pereça essa raça maldita! É por isso que vocês viram Agamemnon morto? Eu, por direito e dever, planejei a morte dele. Após o crime hediondo de Atreu, fui desterrado com meu pai, de quem eu era o terceiro filho, frágil, criança inocente. Quando cheguei à juventude, a justiça me enviou aqui para que fosse feita a devida vingança. Embora me encontrasse longe de Agamemnon, consegui descer a trama toda que levou à morte! Agora a luz do dia da justiça chegou a hora. Agora a luz do dia da justiça chegou a hora. Quanta perversidade e atrevimento, Egisto! Nós te detestamos! Confessa ter tramado a morte do rei e te orgulha! Tu vai ser apedrejado, seu velho! Não reconhece teu lugar inferior e outra dizer que desaforos aos teus senhores. Não planejem nada! Não se metam com quem tem o poder, senão vão pagar muito caro por isso! Tu pensa que pode ser rei dos bravos cidadãos de Argos? Tu é um covarde, Egisto! Tramou todo um crime, mas não sujou as próprias mãos de sangue, meu velho! Por sermos inimigos, eu era suspeito. Sua mulher poderia enganá-lo, é óbvio. Agora que tenho todos os bens dessa casa, já posso dominar o povo. Quem não se submeter, vai ser dobrado na marra. Tomara, tomara que Orestes volte acompanhado dos deuses. Eu te dei a morte merecida. Se tu tá pensando que vou continuar tolerando teus insultos, tu tá muito enganado, rapaz. Não receia a própria morte. A morte parece ser tão natural, Egisto.
Para ser enterrado, poder morrer.
Minha mãe mandou que eu trouxesse corações para tentar acalmar a fúria da alma do herói morto por combate traidário. Ela teve um sonho anunciando a vingança. E agora ela tá com medo. Que a hora de estar as contas está chegando. Assassina. Desesperada! Mandou veredas para sua vítima! Matou a Agamemnon com as próprias mãos. Roubou a vida de um esposo, pai dos seus filhos, um rei respeitado por toda a Grécia. E agora, quem está a justiça com essas operadas? Mas eu posso escolher as minhas preces. Eu cumpro as ordens de quem tem mais poder do que eu, mas sempre pedindo a Zeus achar uma forma, uma maneira de me vingar. Os deuses estão vendo tudo. A gente está contigo, Electra. Eu sei sua amizade. É por isso que me acompanha, senhor, até que eu vivo. Mas eu preciso dos seus conselhos. O que eu devo dizer ao meu pai quando ele se irrita? Eu devo dizer que as libações foram enviadas por sua querida esposa? Não, amigos. Eu não tenho essa coragem. Eu vou pedir justiça àqueles que mataram. Meu Deus, pagi em silêncio e vou embora sem olhar para trás. Como ritual de purificação? O que eu faço? Fala com franqueza. Eu sei que são indignados tanto quanto eu. Já que tu pergunta, eu vou te falar sem rodeios. Fala, madrinha. Eu sei quanto respeitava Agamemnon. Quando for regar o túmulo, lembra daqueles que amavam o morto. Ah, madrinha, quem são esses amigos? E aliados? Todos os aqui presentes. E ninguém mais? Lembra também de Orestes? Ah, sim, Orestes. Meu irmão, como eu sinto sua ausência. Depois, lembra do crime e deseja que os culpados... O que eu faço, madrinha? Fala! Que venha um deus ou um mortal. Pra quê? Pra julgá-los ou puni-los? Pra que tenham o que merecem. Que sejam mortos que mataram. Mas os deuses não podem achar cruel da minha casa. Em querer a morte da minha própria mãe. É justiça, Electra. Olho por olho e dente por dente. Olho por olho. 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 Dente por dente. Hermes subterrâneo, fazei-me perceber que esses fatos vão agradar aos deuses. Ah!
tempos meu. Até agora há pouco tempo estava comparando tuas pegadas com as minhas. Até agora há pouco tempo estava clamando e chamando pelo meu nome. E agora, Electra, tu não me reconhece já! Orestes, meu querido! Contém tua alegria, Electra. Aqueles que deveriam nos querer bem, hoje são os nossos piores inimigos. Poder do nosso pai, eu nunca feliz em te ver. Tu é o único que eu posso amar. Eu não posso casar com uma mãe assassina. Como minha irmã cruelmente sacrificada. Ai, meu irmão, que alegria te ver aqui. Vai trazer a felicidade e a vingança. E os mais poderes dos deuses vêm teu auxílio, meu irmão. Olha o estado que nos encontramos, Electra. Banidos, humilhados, famintos, banidos do palácio. Quem? Quem vai te ofertar as mesmas ricas oferendas que nosso pai, se formos aniquilados dessa maneira? Te peço proteção de recuperar o que é nosso e de honrarmos gloriosamente meu pai! Cuidou, Tobias, com seu fôlego tão alto. O fim pode escutar em toda a língua dos dentes lá no palácio. Preciso que eles sejam pegos desprevenidos para que possam provar o calor do mesmo fogo que serve no nosso reino. O oráculo de Apolo é meu guia. Ele não vai me trair. Apolo quer vingança. Ele quer que eu fira os assassinos como feriram meu pai. Se eu não punir os criminosos, coisas terríveis vão me acontecer, Electra. O meu corpo vai ter terríveis doenças. Os meus cabelos vão ficar brancos antes do tempo. Não. Eu acredito nesses oráculos. E mesmo que não acreditasse, não agiria de forma diferente. É preciso vingar o pai e acabar de vez com essa situação de miséria. A justiça está contigo, meu filho. Quem com ferro, fere com ferro será ferido. Teu pai está contigo nessa luta. Zeus, que venha do inferno a punição dos criminosos. Como providenciar, por favor, pelas suas lágrimas, por favor, o último suspiro. É minha mãe, mas não tenho remorso. Porque o ódio domina meu coração. Zeus, usa o teu braço poderoso e pega os inimigos! Thank you.
disto não conhece a hospitalidade? E ordena que não abra uma porta para estrangeiros? Vou de casa! Aqui estou, estrangeiro. Quem é o senhor? Sou eu quem bate a porta à procura dos teus amos. É com eles que pretendo falar. Tenho notícias que com certeza lhes interessam muito. Vamos! A noite está chegando. E com ela a hora de viajantes serem recebidos por pessoas amáveis. Que venha a dona da casa me receber. Ou antes mesmo, patrão. Homem diante de outro homem sabe muito bem como se resolver. Deixe que me apresente. Sou o natural de Daulius. Estava indo para Argos quando no meio do caminho encontrei um homem que eu não conhecia. Mas que me disse chamar. Me disse chamar. Me disse chamar. Estrófio, o fóssil. Sim, Estrófio, o fóssil. Ele perguntou onde eu ia.